A ação dos criminosos durou pouco mais de um minuto. Era 00h40 quando dois homens chegaram em uma moto e jogaram a bomba em direção aos tanques de combustível. O posto já estava fechado, com uma cerca de proteção que segurou o explosivo. Um vigilante vê a ação dos bandidos e tenta correr em direção ao objeto, mas quando percebe que é uma bomba, volta para tentar se proteger. Por pouco, ele não perdeu a vida. A explosão foi forte e danificou parte da estrutura do posto. Esse buraco foi causado por um parafuso, que atravessou o vidro e parou dentro do escritório. De acordo com o gerente, o prejuízo passa dos 30 mil reais. Foi um atentado, o segundo já. O outro, eles tentaram incendiar, não conseguiram, ainda bem, mas esse, o estrago foi feio. É o segundo atentado em pouco mais de um mês. Durante a madrugada do último dia 6 de fevereiro, em uma ação bem parecida, dois homens em uma moto pararam na porta do posto e atiraram uma bomba caseira, conhecida como coquetel Molotov, na direção dos dois primeiros tanques de combustível, que ficam bem próximos da rua. Na época, o posto não tinha vigilante noturno e, por pouco, o incêndio não foi começado. Durante a manhã, o posto de combustíveis já estava funcionando normalmente, mas os funcionários não escondem o medo de um novo atentado acontecer. A gente fica com medo de vir trabalhar, porque a gente se sente muito seguro, porque qualquer momento pode acontecer alguma coisa, porque já é a segunda vez que acontece algo do tipo. Imagens de câmeras de segurança do posto, de comércios e de residências vizinhas devem ajudar a Polícia Civil a chegar até o suspeito.